Bom, agora a gente precisa fazer um alerta para você, um alerta bastante importante, por isso queremos a sua atenção. Golpistas estão usando fotos de crianças com algum tipo de problema de saúde para pedir dinheiro na internet. Você sabe aquelas famosas vaquinhas virtuais? Muitas verdadeiras, é preciso dizer. Pois é, infelizmente, esse é o novo golpe. Os farsantes se passam pela família das crianças e usam desse artifício para conseguir doações. Até foto de crianças que já faleceram, os criminosos estão usando. As famílias já não sabem mais o que fazer para preservar a imagem dos pequenos. A pior dor de uma mãe usada por golpistas para ganhar dinheiro na internet. Por que pegar a foto de uma criança que já faleceu? Um golpe que atinge famílias em luto. Agora, no início desse ano, eu recebi uma mensagem de uma moça no meu perfil pessoal, onde ela falava que tinha visto fotos do meu filho sendo usado em outro perfil. Eu acho de uma crueldade assim, sem tamanho, utilizar as fotos dele para benefício próprio. São pessoas sem coração, que não respeitam a nossa dor. Beleza? Em agosto do ano passado, no meio da pandemia, a enfermeira Tatiana descobriu que o filho único, Vicente, na época com 1 ano e 7 meses, era portador de uma doença genética rara que afeta o sistema imunológico. Vicente? Te amo, te amo. O menino precisava de transplante de medula. Tatiana divulgou o caso nas redes sociais. A gente iria divulgar isso, divulgar o transplante, divulgar doação de sangue, doação de medula. E nem eu imaginava que tomaria uma proporção tão grande a página dele, né? Comoveu a cidade. Comoveu a cidade. Em poucos meses, o drama da família passou a ser acompanhado por milhares de seguidores no Brasil todo. Foi a minha forma de divertir ele também, né? Para tentar ser o menos pesado possível, ficar trancado. Nós ficamos 5 meses no hospital. Um único doador compatível foi encontrado na Europa. Mas por causa da pandemia, o procedimento não pôde ser feito. Vicente se foi com apenas 2 anos e meio de idade. Meses depois, ainda tentando superar o luto, mais uma bomba. Você abre a tua página, aí vem uma enxurrada de pessoas te avisando. Olha, estão usando a foto do Vicente para pedir dinheiro em campanha. Foi um choque, assim. Golpistas estavam usando fotos, vídeos e pedindo dinheiro para o tratamento. O mundo da gente meio que desmorona, porque a gente tenta preservar a imagem do nosso filho, né? Aquela imagem alegre, brincalhão, sarrista, feliz, forte, guerreiro, que essa é a imagem que as pessoas sempre tiveram dele. A mesma maldade aconteceu com Ana, mãe do João Gabriel, no Ceará. O garoto de apenas 3 anos e 5 meses nasceu com má formação nos pulmões. Ele não consegue mexer as pernas, sentar e nem ficar em pé. No início foi bem difícil pra gente. A gente passou por dificuldades, né? Eu desempregada, meu esposo também. E eu resolvi fazer um perfil no Instagram pra ele. Nesse perfil, eu pedia ajudas, né? Doações. Graças a Deus, ele foi muito ajudado nesse perfil. E com o tempo, eu tive que trocar de celular e perdi o acesso desse Instagram. Pouco depois, Ana foi avisada de que fotos do filho estavam sendo usadas por um outro perfil. O nome do meu filho é João Gabriel e esse perfil que estava usando as fotos dele era Ajude Meu Vicente, né? E daí eu já entrei logo em desespero, né? Tentei entrar nesse perfil e já não encontrei. O golpista fez o perfil fake e já me bloqueou. Em uma das postagens, os golpistas pedem uma ajuda de R$ 145 mil para comprar remédios.
e agradecem quem já fez a doação. O valor arrecadado naquele momento era de quase R$ 900. Elas se aproveitam tanto da sensibilidade da pessoa que vai doar, quanto de um fato tormentoso, normalmente, para uma família que passou por algum tipo de tragédia, algum tipo de doença, para cometer o crime de estelionato. Aos 6 meses de vida, o Eli foi diagnosticado com um câncer em estágio avançado. O tratamento começou no Brasil, mas os médicos orientaram a família a seguir para Barcelona, na Espanha, onde haveria mais chances de vencer a batalha. O problema era conseguir pagar por tudo isso. O tratamento, chamado imunoterapia, tinha um preço aproximadamente de 420 mil euros. Foi aí que, junto com uma ONG alemã, Kathleen e o marido lançaram uma campanha de arrecadação para o tratamento. Mesmo assim, Eli não resistiu e faleceu no começo deste ano. E todo o valor arrecadado para a campanha do Eli foi depositado diretamente para essa organização e eles estão utilizando para cuidar de outras crianças. A mãe conta que as redes sociais ajudaram muito no tratamento do filho. Mas, no começo deste mês, uma surpresa. Ela descobriu vários perfis pedindo dinheiro com as fotos do filho. Nós começamos a receber muitas notificações pela rede social. E quando nós fomos ver, eles estavam usando as fotos do Eli, os vídeos dele, para pedir dinheiro para benefício próprio. Nessa postagem, os estelionatários também agradecem as doações. É uma dor que não passa, é uma dor permanente, mas ela se intensifica ainda mais quando acontece esse tipo de coisa. Até hoje, Tatiana trava uma batalha para bloquear páginas falsas na internet. Assim que consegue tirar uma da rede, os golpistas criam outras. Só mudam o nome da criança. Ela conseguiu entrar em contato com os criadores das falsas campanhas. Qual foi a primeira pergunta que você fez pra gente? Por quê? Por quê que estavam usando a foto do meu filho? E ele? Ele dá risada. Eles dão risada. Eles riem da sociedade, eles riem da polícia, eles riem do sofrimento alheio. Em uma das conversas, depois de tirar outra página falsa da rede, o golpista reclamou. Você deveria trabalhar, não tem o que fazer? Fica denunciando o perfil de quem só quer ajuda? Tatiana responde. Você quer é roubar mais, ladrão. Você acha que vai me pegar? Ganhei 25 mil com uma clonagem. O maior desgosto da Tatiana é entrar na internet para navegar e encontrar a foto do filho dela sendo usada para pedir dinheiro para a campanha falsa. Isso acontece, Tatiana, com qual frequência? Algumas vezes. E eles vão mudando. Conforme eles vão sendo descobertos e a gente vai denunciando, eles vão mudando a foto e vão mudando o nome da campanha. Hoje você não encontrou nenhuma com Hoje, o Vicente? Hoje não. Durante a pandemia houve um aumento de 190% aproximadamente do número de vaquinhas virtuais. Nós conseguimos os telefones de um dos acusados de participar dos golpes. São telefones de São Paulo, Santa Catarina, Paraíba e Pernambuco. Eu vou tentar falar com ele agora, ligando nesses números. Depois de várias tentativas, falamos com a mãe do suspeito. Oi, alô? Ô, dona Rosa, boa tarde. Boa tarde. A senhora sabe o telefone para eu falar com o... Quem quer falar com ele? É Lúcio, meu nome. Ele está em Pernambuco, né? Eu vou entrar em contato aqui com ele, viu? A senhora não pode passar o número dele? Não, mas eu vou entrar em contato com ele e passo esse número para ele, né? E o telefone do advogado a senhora poderia me passar? Pronto, eu vou entrar em contato com o advogado e vou conversar com ele para a gente ver, tá certo? No dia seguinte, não fomos mais atendidos pela família do suspeito. Esse pode ser acarifado ou pode ser não. Deus.
Para esse especialista, é importante ficar atento na hora de fazer doação em vaquinha virtual. É importante que ela veja os próprios comentários das outras pessoas que doaram, importante que ela veja o valor das doações e a quantidade de doações. Se for um site de hospedagem da vaquinha, é importante que ela pesquise pelo título, pelo nome da vaquinha, no próprio site para verificar se não tem uma, duas ou três vaquinhas com o mesmo nome. Isso pode indicar a fraude. Para as vítimas, o desejo é que os golpistas sejam punidos e a imagem das crianças preservada. Tem muita família sofrendo com isso. Jamais pensei que o ser humano conseguiria chegar nesse nível. É muito difícil. Muito triste. Já é muito difícil a gente conviver com o luto. Esse tipo de situação acaba sendo um gatilho, né? Que desperta ainda mais o nosso sofrimento. Te amo. Revolta, né? Mas também é nosso papel dizer para você que é importante não misturar esses golpes que a gente acabou de denunciar com campanhas solidárias que ajudam de verdade. Ajudam muita gente necessitada. Então, é fundamental checar, ter certeza que a doação está sendo feita para quem realmente precisa e fazer a diferença na vida de alguém.